Vamos abrirmos a nossa noite falando sobre uma das mulheres mais importantes da história do nosso país, a princesa Isabel. Foi ela que assinou a Lei 3.353, mais conhecida como Lei Áurea, e declarando extinta a escravidão no Brasil, mesmo enfrentando muitas resistências na época dos fazendeiros, da elite em geral, porque era cultura da época a escravidão. Bom, agora nós vamos saber mais sobre esta importantíssima figura, com a ajuda dessa jornalista que, durante 2 anos, teve acesso a uma série de documentos sobre ela e assim publicou um livro lindo que fala sobre a sua trajetória. Vamos receber a minha querida Regina Echeverria. Como vai, meu amor? Ei, querido. Tudo bem? Nós vamos nos divertir com essa pauta que você é da minha paixão. Vamos, é. Por família imperial, por tudo. Que você ama a família imperial. Olha, olha isso aqui, olha a capa. Essa princesa, ela era linda por dentro, mas não por fora. Mas aí ela está muito bonita, Regina. Está muito bonita. O livro está bonito, está muito bonito. Você disse que ia autografar para mim, quero ver. Ah, se você pedir, porque quando não pede, eu não autografo. Não, estou pedindo. Eu tenho um amigo que diz assim, ah, a pior coisa do mundo é você encontrar seu livro no sebo com dedicatório. Ah, não, isso não existe. Isso não existe. Bom, você, além de uma grande jornalista, você é uma grande biógrafa. Obrigada. Você sabe disso. E sofre, às vezes, com um problema. Me lembro da história da Lucinha e do João Araújo, meus queridos amigos. É. E você ia fazer a biografia do João, acabou não saindo. Enfim. É. E para esse livro aqui, você deve ter feito uma pesquisa imensa. Imensa. Conta para mim. Imensa. Eu resolvi fazer esse livro por sugestão do meu editor, naquela época que estava se discutindo muito a proibição dos artistas e das pessoas, das personalidades que não... que ainda a lei ainda os protegia, de você não poder lançar uma biografia sem autorização de um herdeiro, de alguém da família. Isso era... Olha, eu agradeço a ministra Carmen Lúcida, que nós pusemos esse apelido nela, porque ela acabou com isso. Aí então, aí o meu editor sugeriu, você não faz a Princesa Isabel? Eu te digo, Princesa Isabel para mim era aquela mulher feinha, como você disse, que assinou a Lei Áurea, uma católica, que eu não sabia nada. Eu voltei para o banco escolar e comecei a pesquisar o Segundo Império e me dediquei. E adorei a personagem. É fascinante, ela é uma mulher fascinante. Adorei. Ela governou durante as 3 regências, 3 anos e 5 meses. Então... Foi. Durante as 3 regências. Olha ela com o pai aí que você Esse, é. Gosta. É. Dom Pedro. Pedro. Grande Dom Pedro. Aí eu conto a saída deles, porque tudo foi uma consequência da assinatura da Lei Áurea. Sim, sim. Não é? Aliás, a República veio mais em função disso. Dela ser uma mulher, de o Brasil ser governado por uma mulher. Já por pensou? Uma, definitivamente. Até o Zé de Alencar, que a gente estuda na escola e acha que é uma pessoa tão boazinha, aqueles romances açucarados, ele escrevia diariamente contra ela. É. Chegou a dizer que mulher não servia para nada. Meu Deus do céu. E imagina como é que a mulher podia pensar em governar alguém. Antes da abolição, Regina, houve um caso que é considerado bastante forte, que o cenário é a cidade de Itapira. É. Eu queria que você contasse que foi o Joaquim Firmino, né, que assassinaram, não foi isso? Sim. Essa cidade se chamava Penha do Rio do Peixe, nessa fase aí, em 88. Porque isso aconteceu em 88, sei lá, uns 2 ou 3 meses antes dela assinar a Lei Áurea. E era um... A história toda assim, era um delegado de polícia que se recusou a prender escravos fugidos... E foi assassinado a pauladas. Meu Deus. Por um grupo de fazendeiros. Ou seja, branco contra branco. Brancos contra branco. Ele foi morto por uma horda de fazendeiros, de gente que tinha dinheiro, que era dono de terra, dono de escravo na região. E dizem, quer dizer, eu não consegui provas, a única prova que eu consegui foi ele mesmo. Foi numa carta que a princesa recebeu, uma menção à Penha do Rio do Peixe e ao assassinato do Firmino. E
essa história foi abafada. Quem me deu essa história foi o Hélio Gaspari, que me mostrou, falou, olha, Regina, eu publiquei uma nota, porque a pessoa que fez o livro, o cara que fez um livro, para ler esse livro, foi xerocado. Eu conheci alguém pela internet, pedi um xerox para eu poder ler. Pesquisa para valer mesmo. Ah, para poder ler esse livro com essa história. E eu dei uma sorte tremenda, que dizem que repórter às vezes tem sorte. Que pouco, eu estava escrevendo o livro já, saiu uma matéria no The Economist. O quê? Falando que o tal do mandante era inglês e não americano, como se pensava. Você sabe, o grande problema foi o seguinte, era uma coisa cultural ter escravo. Acreditava que o Brasil tenha sido um dos últimos países a abolir a escravidão. O maior equívoco da humanidade. Nossa. A escravatura negra. Sabe quanto se comprava um escravo aqui no Brasil? Pagava-se... $50. O cara pagava, na Eu época... Eu me conforto. O cara pagava e tinha uma escritura. Era uma propriedade. Sim, era uma propriedade. Mas você sabe que o Rui Barbosa mandou queimar toda essa documentação, né? Ai. Da escravidão brasileira. É inacreditável. Logo depois, eu não sei se para o bem ou para o mal, porque para o bem seria cortar os laços totalmente, não saber quem tinha sido escravo e quem não tinha sido. E para o mal, você também não ter acesso, né? A documentação histórica. A documentação histórica. Bom, estávamos das cartas da princesa Isabel e tudo, que ela volta e meia, ela sempre se correspondeu com a família imperial e tudo. Só carta. Só carta. Não tinha internet na época, sabemos disso. Agora, ela também teve uma trajetória muito sofrida, né? Não sei se é verdade, se é mito, se é verdade, se vai responder. Ela sofreu muito, por exemplo, nos partos dos filhos, né? Primeiro parto dela durou 29 horas. Meu Deus do céu. Inacreditável. E nasceu morta a criança, era uma menina. Bom, a princesa Isabel levou... A família imperial toda aí. É, essa foto é bonita. Muito linda. Porque, deixa eu pular só um pouquinho, você sabe que as irmãs, ela e a Leopoldina, trocaram os pretendentes, né? Não, não sabia. É, e veio o Gusti, que... e o Conde Deu era para se casar com Leopoldina. E o outro, o Gusti, para se casar com Isabel. Mas a Isabel gostou do Conde Deu, que era surdo, completamente, mas ele... Quando foi para a Guerra do Paraguai, tem que se lembrar também que acusam ele de ter decapitado, cortado cabeça de um monte de gente. O primeiro ato dele lá foi libertar os escravos no Paraguai. Não é engraçado? Interessante. Isso antes do nosso. Tá. Bem antes da Guerra do Paraguai. Tá. Então, era que era a pergunta que se tinha feito, era do parto. Do parto. Ela levou 11 anos para engravidar. Meu Deus. 11 anos. Você imaginou, você já falou como ele era pressionado, ele foi mais pressionado ainda, porque dizia que ele não dava para nada. É, claro, claro. Nem para dar um herdeiro para a coroa. Bom, foram 129 anos atrás, né, que a princesa Isabel assinou. Né? Historicamente, é uma coisa até curta, né, em termos históricos, né, um século. É. Mas esse domingo agora, é porque é domingo, né? Dia 13? Acho que é domingo. Então a gente vai... Como é que foi esse dia? Pra ela, você diz? Pra princesa? Não, pra história. Ah, eu sei que ela saiu, ela estava em Petrópolis, era um domingo, 13 de maio, aniversário do avô dela, que vem a ser Dom João VI, e ela desceu pro Rio de Janeiro, e... Desceu, entrou... O avô não, pegou... Biza. É, porque o avô dela era Pedro I. O avô dela era o Pedro I, claro, desculpa. Bisavô. E foi para o passo, para assinar, e é uma das leis mais curtas, né, da história do Brasil. Está abolida a escravidão no Brasil. Aqui. Ponto. Revogam-se as disposições em contrário. Acabou. Foi isso. Foi um dia muito bonito, teve muita festa no Rio. Olha, teve lugares no Brasil que proclamaram a libertação dos escravos antes do governo federal. Ceará, por exemplo, foi o primeiro estado a libertar os escravos. Também desconheço isso. É, porque o Ceará, os escravos lá eram mais escravos de casa.
Sim. Sabe? Porque não tinha plantação, lá eles tinham muita dificuldade com aquela terra, né? Tá. Não iam plantar nada e... Então, foi realmente o primeiro lugar a libertar os escravos. É incrível isso. Eu não sabia disso. Conheço completamente isso. É verdade. Não vou me avisar. Uma coisa que me pareceu de absoluta crueldade, que nós falamos já aqui no começo, foi essa coisa do exílio da família imperial. Porque, primeiro, o cara foi traído pelo amigo dele. Que chegou numa praça, levantou uma espada e estava jogada. Mal, tinha quase morrido um dia. De febre, todo ruim. Traiu o amigo. Eu acho isso uma coisa muito feia. Não que eu não seja republicano, mas feio. A coisa foi feia. Não foi legal, porque eles saíram de madrugada, escondidos num navio de quinta classe, num hotelzinho vagabundo lá em Paris. Bom, ele sofreu mais, né? Eles chegaram, a princesa Teresa Cristina, a imperatriz, morreu logo em seguida, acho que um mês e meio depois. E ele ainda viveu um tempo, mas também assim, à custa da ajuda dos amigos, porque ele se recusou a receber uma dotação que o governo republicano queria dar para ele, ele se recusou a receber. Dom Pedro era um homem que era muito inteligente, muito progressista, um cara muito para frente do seu tempo. Também ligado à ciência. As artes. Mas eu acho assim, foi cruel a saída. A princesa tem cartas magníficas escritas naquele navio. Magníficas. Estão aqui, não? Estão. Você vai começa ler. A ler hoje. Tem coisas lindas dela, inclusive assim, carta para a ama de quarto, a governanta da casa. Você sabe que a casa dela, olha que a gente vai emendando um assunto outro, não acaba. A casa dela, onde fica o governo do Rio de Janeiro, Palácio Guanabara, sim, era a casa dela. É o processo mais antigo da justiça brasileira que a família reivindica para si aquela casa, porque aquela casa era dela, não era do Império. Que tomaram na mão grande. E hoje o governo do Rio, a sede é lá onde ela morou com o Conde Deus. Vamos mostrar mais uma vez a capa do livro da Regina, que ele tem um subtítulo que eu acho muito bacana. Amor, liberdade e exílio. Você acha que uma coisa foi consequência da outra? Amor é a paixão dela pelo Conde Deus. Você vai ver pelas cartas. Até quando vinha a menstruação, ela não tinha com quem falar, ela escrevia para ele. Porque eles tinham esse problema, ela não engravidava, ela foi em muitos lugares tomar aqueles banhos, fazer tratamento, nada deu certo. E aí, de repente, ela engravidou e depois desse parto que ela perdeu a menina, ela teve mais três novos partos, três filhos homens, né? Que morreram, dois antes dela morrer. Ela sobreviveu a dois filhos. Vida dura. Vida dura. Bom, amiga minha, querida, obrigado por ter vindo. Obrigada a você de ter me chamado, lembrado disso, porque o livro já saiu há algum tempo e... Pois é, mas agora pode ter certeza que nós vamos veicular isso aqui e eu quero que você assine isso para mim, que eu estou te falando sério, eu vou começar a ler hoje. Letra miúda, sei lá quantas páginas tem, mas eu devoro isso aqui em uma semana, pode ter certeza. Letra miúda, você vai ler rápido, lê, facinho. Bom, minha amiga Regina Echeverria, autora do livro A História da Princesa Isabel, Amor, Liberdade e Exílio. Livro este que eu recomendo a todos vocês que gostam de história ou que são, de fato, amantes do nosso país. Obrigado, meu amor. Obrigada a você. Beijo grande. Beijo enorme. Obrigado, amor.